Beleza, pessoal? Leilton Oliver mais uma vez. Projeto Agência Cellcoin número 11, né? Passo a passo aí, beleza? Olha a cerâmica que vai ser colocada aí, né? Ela vai ser colocada aqui, só até aqui, ó. Tá vendo? Fora, fora, só até a porta. Tá vendo? No cantinho aqui eu vou querer que coloque também o detalhe, beleza? Pra quem não viu os outros vídeos, é uma série isso aqui, né? São vários vídeos. Tem esse buraquinho que eu tô atendendo por aqui por causa da pandemia. Mas logo, logo vou abrir e vou deixar os meus clientes atender por aqui. Eu vou mostrar de longe também. Beleza, então é isso aí, né? Tinha aqui uma. Aqui, pessoal, foi bom ter feito o vídeo. Olha só, vou colocar o contrário, mas não é assim. Eu vou colocar essa grade aqui, ó. Tá vendo? Aí você pode falar: ah, Leandro, mas pra que essa grade? O cliente vai achar estranho, parece na prisão. Cara, é segurança, mexendo com dinheiro. Beleza. E aí, como eu ganhei esse forro aqui, ó, da frente, ganhei de um colega meu. Tô muito feliz. Nossa amiga Antônio, do Minas Gerais, aí me deu uma quantia em dinheiro, que me ajudou também. Uma quantia aí legalzinha para, né, para suprir algumas necessidades, para comprar algumas coisas. Já ajudou muito e fico muito feliz de ter amigo assim. Costumo dizer que às vezes amigo ajuda mais que um parente, uma pessoa mais perto, né? Então é isso aí, olha só. O rebocadinho aqui, né? Hoje foi feito o acabamento aqui, ó. Aqui também tava bagunçado, vocês lembram? A bancada tava com a tábua, tá vendo? Nem tirei essas bagunças para mostrar para vocês, mas é porque obra é assim, gente. Obra tem esses detalhes, essa sujeira aí, carrinho, as coisas, não tem como, não tem como. Então já tô com as duas gradinhas para colocar lá, beleza? Aqui vai ser forro lá na frente também. Eu tenho um painel solar ali que eu comprei. A agência vai funcionar no painel solar por enquanto. Ela vai funcionar no a lâmpada de energia solar. E depois eu vou correr atrás para tudo. Olha só. Só levou. Ela tá com algumas sujeirinhas, com alguma coisa, mas ela fecha. Aí, travou. Beleza. Então, se eu quiser sair, eu só puxo, né? E puxo. Ela tava mais. Eu acho que é sujeira, porque eu peguei, ele mexeu, né? Ela tava bem. Ela tava só empurrando, ela já travava. E agora ela começou. Mas eu acho que é porque tem que empurrar com mais força, entendeu? Olha lá, já travou. Não sei se é porque eu sou muito. Minhas coisas eu dou muito valor, assim, né? Assim, eu não bato, porque assim, ó. Aqui ainda não tá seco. Mas ele tá bem firme, entendeu? Tá seco, mas eu não, sabe? Eu não vou batendo assim, porque ainda não tá pronto, né? Então tem que dar uma limpada aqui, tem que dar uma pintada. Combinei com o rapaz pra pintar. Mas talvez eu não vou ter condição de pintar por agora, que eu quero que emmaça também. Só pintar não adianta. Tem que emmaçar pra depois pintar, né? E aí, pintando, pessoal, leu o Oliver, beleza? E pintando direitinho, né? Aí a gente vai ficar 10. Aqui, pessoal, eu vou colocar uma chave daquela de senha, né? Nós vamos tirar ela daqui, pintar ela todinha, colocar os vidros e vamos digitar a senha, né? Tipo 2021, a porta já abre. Entendeu? Fechou, coloca ela para fechar sozinha. Aí, para abrir do lado de dentro, eu aperto o botão, ela abre. Para entrar aqui, eu só digitar a senha, ela abre também. Mais ou menos assim, esse é o pensamento, né? Se Deus quiser, eu consigo. E é isso aí, pessoal. A agência, né? A agência Cellcoin ficando pronta, tô muito feliz. Ó, na sua agência, nunca coloca laranjado, porque é a cor do aplicativo, né? Fica uma coisa meio assim, em termos de concorrência, é um negócio meio complicado, entendeu? E você que tá vendo meu vídeo por agora, eu tenho um conselho para te dar. Cara, não monta perto de outra gente, não. É tão complicado, é tão ruim, tão chato. Talvez o cara já, né, demorou para implantar aquilo ali, para conquistar os clientes. Você chega e monta, né, no negócio que já tá dando certo, né? O bom é você pegar a ideia dele, levar para outro bairro, né, para um bairro que tá carente, porque a gente não tá só ganhando dinheiro, a gente tá ajudando as pessoas, né? A gente tá ganhando dinheiro e ajudando as pessoas, porque no lugar da pessoa locomover para outro lugar, né? Daqui na minha agência eu cobro mesmo. Eu cobro R$ 2 por cada boleto, né? Dependendo do boleto, a partir de dois, o mínimo. Então,
A pessoa vai lá pagar um boleto de R$ 100, ela gasta 10. Comigo ela gasta 2. Então, querendo ou não, a gente tá ajudando. Mas se já tem uma pessoa que já tá ajudando o seu bairro, monta mais longe, né? Aluga o local. Talvez você vai ganhar até mais que ele montando mais longe. Porque você montando perto dele, nem você nem ele não ganha, né? Ou talvez você faça uma parceria com ele. Mas será que, né? Se montasse em outro lugar seria melhor. Mas isso aí é de cada um. Cada um cobra o que quiser. Cada um concorda ou não concorda com as opiniões. E é isso aí. Estou muito feliz. Colocar as duas grades. Sobre a grade, queria falar com vocês o seguinte. Vai ter a grade vai ficar do lado de cá, certo? A grade vai ficar do lado de cá. E aqui vai ser vidro. Aqui, eu vou colocar vidro aqui, beleza? Agora eu tô na dúvida se eu coloco vidro para a pessoa não me ver ou para a pessoa me ver. O que que vocês acham? Se eu colocar um vidro para a pessoa me ver, ela vai ver a grade, né? Se eu colocar um vidro isofilme, a pessoa não me ver e não ver a grade. Fica uma coisa mais isolada. Coloca nos comentários aí o que que você achou. Dá o seu joinha. Se você não for inscrito, você está perdendo tempo, porque eu falo muita coisa de aprendizado que ajuda. Um salve aí para o nosso grupo lá. Respeito e admiração. Nosso grupo tá top. Muita gente aprendendo, muita gente começando. E é isso aí. Tamo junto. Tô aqui com a minha, né? Com a Q2 que eu nunca largo. Tem essa, tem aquela. E as outras aí, beleza? Respeito e admiração, leio o Oliver, valeu!